Eu queria só bater em cima das coisas que vocês falaram, até perguntar para o seu Carlos, com respeito, caso tudo tivesse sido aprovado, tá certo? Quando começaria, teoricamente falando? Era para começar esse ano. Ok. Infelizmente a licitação deu... Até para ressaltar uma das necessidades, até que o Leila falou, que o Sandrine falou, da necessidade das pessoas do sul da ilha, a preocupação das crianças também com essa questão de segurança. Vai tornar a funilar, porque ele alivia um pouco na questão do viaduto e depois nas saídas ou na entrada vai dar esse problema, né? E outra questão, o que nós temos visto pela parte da imprensa também, juntamente com a Record, com a RBS, com os outros jornais, até com o nosso amigo aqui, assim uma preocupação, porque desde 2012 foi isso, quando começaram essa campanha de promessa a nível de campanha, sente-se sim uma necessidade rápida de se pronunciar. Eu até, com respeito ao senhor, eu tenho ido muito conversar com o senhor prefeito e a gente tem cobrado essa questão. Então não adianta agir com um ato imediatista, que nem falaram os vereadores aqui, muito bem representado aqui a comunidade. Torna a ressaltar, estou deixando registrado, que faltam mais vereadores, inclusive as autoridades, para estar discutindo. E na minha opinião, particularmente como cidadão, a presença sim de último caso, de última instância, o senhor prefeito também. Não menosprezando o senhor está aqui apresentando um projeto. Contamos com o apoio da Silvia aí para organizar isso aí. E como se diz, o povo tem se expressado, tem procurado os líderes de conselho, etc., mas ao mesmo tempo não são informados. A gente, como jornal, tenta levar, ativar em todas as mídias, mas, como se diz, somos taxados de polêmicos, mas a informação tem que ser levada. A começar que eu vejo assim, como ex-militar, deveria ter sim os órgãos da Polícia Militar, a parte de transporte, para ser realmente discutido. E pós um consenso para que não haja reclamação, porque afinal de contas, nós temos vereadores que estão aqui na boa vontade, que nos representam também. Daqui a pouco, nós vamos perder os nossos únicos líderes que nós temos dentro de uma Câmara dos Vereadores, não puxando farinha para ninguém, cada um tem seu mérito. E aí, como é que fica as comunidades depois? Credibilidade é zero, política é zero, uma obra cara dessa aí, o senhor entende? Então, essa preocupação. Vai ser baseado nisso que eu vou conversar com os vereadores no final, com o senhor e com a Silvia, para tentar buscar um consenso, para levar essa informação para as pessoas. Porque o grito de apelo é grande. Como essa semana o senhor vereador estava anunciando uma obra lá de revitalização da freguesia, e normalmente quando libera uma obra dessa é época de verão. Quando que vão fazer? Aí chegam os turistas e fica aquele caos. Já sem a obra já está sendo um problema? Então a gente precisa de alguma forma educadamente se unir. Nós estamos representantes dentro da Câmara e solicitar através do senhor que está sendo representante da Prefeitura para que essa coisa seja mais viável e que também a imprensa tenha acesso. Que normalmente a gente fica com um restinho e quando vai repassar a informação, é que nem aquela velha história, cochicha uma coisa aqui no ouvido dele, quando chegar no ouvido está tudo distorcido. Então nós precisamos de informação clara, que venha buscar um consenso para todos os moradores disso daí. Tá bom? Bom, pessoal, então é encaminhamento para uma próxima reunião. A gente vai convidar todas as entidades que eu já anotei aqui. E caso vocês tenham mais alguma sugestão, é só mandar para os nossos e-mails aqui da CIF, que a gente vai convidar também. Se for...